Eu já perdi que vai puxar? É. Está duro, hein? Olha lá o Jeffersinho, ó, ó, ó. Não tá achando o bagulho. Eu quero Ai, cara. Que tranco que deu, meu Deus. Segurou que nem homem. Tem corpo, parece que não tem corpo. E aí, como que eu faço pra acabar? É, muito alto, mas quando a gente vê descendo.